Olá, senhoras e senhores, aqui é o Sipes e olha só como nossos single layers estão amplificados. Estão de disco fusionado e ponta metálica Speedstorm, gente. Vocês estão vendo aí na tela a diferença de peso dos combos da versão normal e com o nosso combo a diferença é absurda. E a gente vai pegar estes single layers para enfrentar os nossos outros single layers aqui do canal e alguns outros dual layers que a gente não vê tanto nas nossas batalhas. Se você é novo aqui no canal, já vai se inscrevendo e ativando o sininho, porque é extremamente importante dar aquela força, você não vai perder nenhum vídeo daqui do canal. Bora então ver o que esses carinhas vão fazer, vamos nessa. E fez o Zungari. Olha esse Valtriac V1, galera. E agora ela vem Ryzen S1, olha a força deles. Eles estão batendo com um impacto muito grande devido a esse novo peso concentrado dos metais neles. E fez o Zungari. Agora o Ryzen vai primeiro. E agora tem o Valtriac, vamos lá, ó. Tá batendo forte demais. E fez o Zungari. Muito bem, a Matérios e esse aqui, lá vem Valtriac, o seu 1AD fusionado jogou pra longe, eclodiu, caiu aqui em cima do meu pulso, gente, e Valtriac leva. E Tezos Online, olha aí, ó, a Matérios entrando com a Axel Dash, e ele tá com disco e frame, lá vamos nós, ele tá com 7 star, esse aí é o simboleiro da Matérios Natalino, e olha só como ele vai indo, gente, e contornando agora, vai deitando, eita, eclodiu agora também. E Tezos Online, olha aí, gente, nós temos o Baldur Dual Layer que vem com o jogo de 3DS. Agora tem single layer com disco fusionado. E tem os Zungari Reap. Olha aí, gente. Agora a gente vai mandar o Baldur pra enfrentar aqui, ó. O Ryzen fusionado e metal. Eita! Eclodiu e tá inteiro. E tem os Zungari Reap. Lá vai ele. Ryzen aqui está com Fusion Dash agora. Lá vem Valtriac. Lá vamos nós. Um AD. E aí vem batendo com o seu metal. Atenção. Ele tá utilizando o Exige, enquanto o Ryzen ele tá com o Zone. E olha mais uma eclosão aí. E tem o Zungari Reap. E agora a gente vai ter Ryzen contra Ryzen, né? Ryzen, Spriggan, atenção. Muito bem, esse Gandata Karatomi tá com Fusion Dash. Olha aí, utilizou a zona de sobrecarga e agora eles estão aqui embaixo. Subiu o verdinho, tá só olhando. Vai ganhar na resistência, que é isso? Agora ele desce pro impacto e ele consegue se vingar. E tem o Zungari Reap. Lá vai ele, Valtriac V1. E agora, primeiro Valkyrie. Esse aqui tem One Flow e Edge. Um dos meus primeiros bens da cara Tommy, olha só. Eclodido, esse aqui vem de um dos nossos primeiros Unknown Boosters. E tem o Zungari Reap. Lá vai ele, Ryzen. E agora é ele que vai enfrentar o Valtriac. Vamos lá, esse aqui é o Valkyrie. Valkyrie sombrio, single layer, que vinha com o frame. Vamos lá, tá lá embaixo. Com o seu Edge, tá se esquivando os ataques. Tá vendo o Ryzen gastando sua energia. Vai ganhar com o Edge, rapaz. Vai ganhar com o Edge. Não, não foi não. Quando finalmente foi atingido, tomou a eclosão. E tem o Zungari Reap. Olha aí, gente. Nós temos o Wyvern. E agora lá vem ele, ó. Wyvern W1. Que eclosão forte, gente. E tem o Zungari Reap. E agora, Ryzen entra primeiro e Wyvern vem depois. Vamos lá. Atenção também. Tomou facinho, gente. E tem o Zungari Reap. Olha aí, gente. Yggdrasil. E agora, Larry Reap. Vamos lá, Valtriac. Atenção com esse 1AD também, ó. Derrota na hora, a gente derrete o Bay. E tem o Zungari Reap. Agora vez o Ryzen tentar o Yggdrasil. Larry Reap. Lá vamos nós. Também não durou nada, gente. O disco veio aqui pra trás de mim. E tem o Zungari Reap. Olha aí, gente. Agora a gente tem Rock Tavor, vem aqui Valtriac. Vamos lá. Atenção que tá perseguindo, pegou um impulso. Jogou pra longe, vai ali na zona de sobrecarga e desceu. Olha aí, Rock Tavor também tá acumulando. E agora toma a distância e é ele. Que eclode o Valtriac, impressionante. E tem seu Zungari. Lá vai ele. Muito bem, Rock Tavor que tá em campo. E agora lá vem ele, Ryzen. Vem aqui vingar o Valtriac, meu chapa. Ele que olha só. No fim, os dois tomaram a eclosão com o Rock Tavor envolvido. Kerbeus agora tem seu Zungari. Lá vai Kerbeus, lá vem Valtriac. Vamos lá. O que é que esse time de tipo defesa vai fazer? Rock Tavor que agora surpreendeu. Tá lá embaixo. E tá vendo a Exige mandando vários ataques seguidos um atrás do outro. Raspa no chão e foi vitória do Kerbeus. E tem seu Zungari. Muito bem. Kerbeus tá em campo. E agora lá vem ele. Olha aí, Ryzen. Vamos lá, vamos ver se ele consegue aprontar também. Essa camada de energia enfrentando disco fusionado e ponta com metal. Oh, esse aí tomou a eclosão. Vingou o Valt. E tem seu Zungari. Lá vai ele, Doom Sizor e Larry Reap. Lá vai ele. Também tá enfrentando o cara aí aqui, afinal. Vai ter a sua versão Spark, vai ter a sua versão Surge. Tomou rapidinho. E tem o Zungari Reap. Né, Doom Sizor? Esse aí é o D1. E a gente sabe que no futuro a gente vai ter o D6.
E no app ele vai ter provavelmente o mesmo avatar de antes. Ah, não. Agora ele subiu pra zona de sobrecarga. E agora lá vai Sprising, juntou ali um pouco pra ir atrás dele. Mas não foi suficiente, caramba. No Sizer, se me engano, ele tá lá em cima, devendo sua vítima ficando sem giro. Olha só como o cara é esperto. Aí, ó, vai caindo mole. No Sizer, vencendo aqui, ó, na tranquilidade. E ele continua lá, ó, sentado e tranquilo. E aí, fez um live. Olha aí, gente, o Evípero. Seria legal se esse também tivesse aí uma versão Spark, uma versão Surge. Quem sabe essa nova temporada que a gente vai ter esse ano ele também volte. Tem tanto bem que tinha uma chance de voltar. Orfeus que venha no Recolor. Tyrus que venha também. E Tesus Lagrimi. Olha aí, gente. Porque afinal, a gente tem tanto personagem, tanto avatar que podia voltar, né? E Fritor, a gente aí já deu um bom um exemplo. A gente poderia ver o Zeltron voltando de novo, sem precisar ser um Recolor estranho. Olha aqui, a gente teve um empate. E Tesus Lagrimi. Agora a gente tem o Odax. Odax teve muito bem servido. Mesmo que o Orochi ainda não tenha voltado, ele conseguiu até o High Blow Dash, teve Nocaute Odin, teve versão Gold Turbo. Olha, aliás, o Blow tá teimoso ali. Vamos ver se ele consegue nessa. Eu já acredito. Sim, o Blow conseguiu levar nessa aqui. E agora a gente vai colocar o Sprising pra poder aprontar contra esse bem. Atenção, vamos lá. 3, 2, 1, Live Vip. Entrou em campo. E agora a gente manda aqui o Odax. Vamos lá, Odax. Com seu Blow aí bem fininho. Como que vai ser a sua ponta quando você eventualmente for lançado no sistema de Blade Burst Surge? Tipo, Blowout. É Blowout, eu acho que pode ser um nome válido. E Let It Rip, gente. Pra finalizar aqui, ó, Final Boss, é claro. E a gente é tão enorme. Dilacerado, gente. Dilacerado. Nossa, a ponta Spiral foi muito longe agora. E Let It Rip. Claro que a gente tem que botar também o Shu pra enfrentar esse Lui. Como é que fica? Vai vingar aqui, hein, meu caro Kurenai. Vamos ver o que você vai fazer ou não. Meu Deus, o Lui levou a melhor dessa história. É sempre assim quando o Lui e o Shu se encontram. A combinação desses discos fusionados em single layers é uma beleza, hein, pessoal. Eu gosto muito dessa compatibilidade que você pode colocar eles em qualquer direção, pra frente ou pra trás. Pena que eles são um pouco mais leves e também um pouco menores em diâmetro. Quer ver mais os discos fusionados nos nossos outros bens? Comentem aí abaixo. A gente já fez até chassi triplo, colocando chassi duplo com esses dois carinhas aqui bem dessa cara. Então é um com mais dois, ficaram três. E agora vem os comentários gold de nosso último vídeo, galera. Até a próxima e muito obrigado.